Fala galera, tranquilo? Trazendo pra vocês mais um vídeo aqui de UEFA Champions League no PES 2016. Vamos lá fazer o jogo de volta com esse Garnetovo de novo. Parece que vocês estão pedindo pra tomar mais uma coça, né, velho? Antes disso, deixa eu salvar minha formação aqui de uma vez. De substituição automática, né? Opa. Vamos lá. Primeira partida aí fora de casa no campeonato. Vamos ver, tomara que todo mundo esteja bom. Vou dar mais um sacode. Ah, mano. Ah, bom que dá a oportunidade para os caras entrar. Eu vou botar um Montoya. Adriano. Deixar o Messi, mano. Não, deixa só o Neymar, velho. Ah, se bem que o coisa tá ruim, né? Ah, vou deixar o Luis Suárez então, mano. Vou deixar o Messi aqui, que eu sei que ele vai entrar. Xavi também. Lado de Jordi Alba. É só isso. Vou deixar o Masip ali mesmo. Partiu, mano. Bora. É, jogando fora de casa, mas no mesmo estádio, né? Interessante. Deixa passar que você já sabe a escalação. E não quero que era de frame rate. Bora lá. Galera, pra quem não viu o aviso aí do vídeo que eu fiz, um aviso, né? Então eu sugiro que vocês vejam lá, porque tá falando lá porque eu parei um pouco com as séries de PS2, né? É bem importante aí, quem gosta das séries de PS2, é bem importante que vocês vejam, beleza? Eita, mano. Eu não consegui jogar bem com o Iniesta nesse campeonato, velho. Boa. Nossa, quase. Bom passe. Isolou. Nossa. Neymar. Peguei já. Montoya. Nem tá jogando mais aí, eu acho. Ah, quase. Nossa, pegando a bola muito fácil. Ah, isso é louco, mano. Pega. Ah. Pegou. Vai embora. Neymar. Ah, mano. O que tá acontecendo, hein? Tem que aquecer, mano. Boa. Boa, passou. Acho que não ia passar, mas passou. Luis Suárez. Ah, mano, que dei mole. Nossa, o que tá acontecendo comigo aí, velho? Boa. Plate, and he's there to cut it out. PK comes forwards.
Achei que tava sozinho, mano. Que vacilo. Eu tô concentradão aqui, mano. Não consigo nem falar. Akitite. Boa. Boa, NPC. Estamos jogando bem. Ah, mano, ninguém passa. Olha, Neymar. Nossa, mano. Só passa escroto, mano. Boa. Ah, Adriano. Não. Boa. Vai embora. Ah, mano. Nossa, o cara quer se vingar, mano. Olha o tipo que eles estão marcando, mano. Deixa passar não. Boa. Animar. Que isso, cara. Boa. Isso aí. Vou fechar eles. Ah, bom. Nossa, gente, não. Ó, boa deixadinha. Ah. Ah, mano, sacanagem. Abriu o placar logo, gente. Que deve ficar um tempo parado, viu? Ah, tá, Helma. Well, I wonder if their profligacy will rebound on them somehow. You know, they're very much on the up here, and yet they can't convert a string of very decent Não. opportunities. Não, óbvio. Iniesta. Luis Suarez. Ah, então, mano, tá pedindo muita bola, mano. Pra fazer nada. Acertou. É, gente. Grazer aí. Não vai ser igual o vídeo anterior não, velho. A gente vai ganhar. Certeza. Vamos lá. Segundo tempo. Manter a posse de bola agora. Não volta, é pro Rakitic, mano. Isso. Aff, mano, Luis Suarez com a setinha pra baixo também. Não aguenta corpo a corpo com ninguém, mano. Boa. Nossa. Radon. É difícil, hein. They've come out of the dressing room firing on all cylinders now. We could be in for quite a second half. Boa. Rakitic. Ah, mano, os caras são mais fortes. Sério isso? Nossa. Good run down the left. What can they make of it? Nossa. Aí, Soares. Nossa, golaço, velho. Bom lançamento do Neymar, velho. Ótimo, fala a verdade. Caraca, velho. Eu achei que não ia sair, mano, mas. Depois desse ali um triângulo aí, mano. Falou. E o Suárez passando ali, ó. Se o Suárez parar na frente do gol, não tem jeito. Já sei que vai ser gol, mano. Pronto. Isso aí, mano. Barcelona break the deadlock. Listen, it's no surprise to me as to who scored the goal. When you look through this team, he's the standout performer with a whole repertoire of different talents. Ah, deixa eles fazerem não, velho. Que isso, mano? Você tá louco? Só porque a gente fez agora, acho que o modinho quer fazer também.
Pra quem? Ah, lá com o Busquets mesmo, velho. Everything they would have spoken about in that dressing room during the break has a greater chance of happening thanks to the early goal. It's the perfect platform now to go on and try to win it. Montoya watching from out on the right. Boa, Rakitic. Tô me sentindo mais à vontade no jogo, velho. Goleiro do gol. Ah, impedido. Boa. Rakitic. Barcelona haven't made a substitution yet. Montoya. And it's Montoya. Voltou. Muni. Nossa, quase. Bati colocadinho, mas não deu certo não. Vamos lá, vamos lá. Vontade de fazer mais gol, hein. Tô me sentindo mais à vontade. Parece que os caras estão cansados, mano. Você é louco. Nem é por causa de falta de Messi não, velho. Os caras parecem tão cansados mesmo. Vamos lá. Ah, demorou um século pra tocar, mano. Boa. Nossa. O que tá acontecendo, velho? Explica isso. Nossa, hoje tá uma queda de frame rate braba, hein? Esse é o cara do Skype da Steam, tá aberto. Ah, liga não, vai embora. Opa, juiz. Oh, foi no corpo, cara. Manda, foi. Olha lá, foi no corpo, cara. Luiz Soares tá deitado aqui agora. Juiz palhacinho, né, velho. Tira daí, mano. Nossa, mano, tô vendo merda. Ah. Não. Não. Bravo. Boa. Nossa, velho. O time tá em fora de ritmo do caramba, mano. Só o mesmo cara do... do anterior. Opa, boa, bravo. Entrou o Messi. Boa. Antecipei. Ah, fiquei enrolado aqui, mano. Ah, mano, sai fora. Encolaram nervoso aqui, mano. Mas entrou no lugar do Mourinho. Boa. Ah, bom, cara. Goal kick aonde, mano? Ah, tá. Vocês viram que ele fala goal kick, né, mano? Entendi nada. Tá, vai, vai, vai. Um toia mesmo. Ah, Rakitic, cruz. Ah. O que foi isso, hein? Vai montar de novo. Ah, tenta de qualquer maneira, mano. Só chuta. Ah, galera, não tô deixando replay não, porque tá dando uma queda de frame rate do caramba aqui, velho. Pra não piorar a DirectX, então vou deixar passar o replay. Deve já tá acusando 28 FPS já. Grava com action e dá pra ver quanto que o Deve já tá rodando. Vai embora, gênio. Será? Cabará, né?
Tem chance ainda, vai. Nossa, mano. Pô. O cara tá pegando pra arrebentar mesmo, mano. Nossa, dá pra jogar mais com o Neymar, né, velho? Mas acho que será que eu já consegui me classificar, mano? Acho que não, senão eu teria uma comemoração especial. Bora lá ver os resultados dos jogos. Isso aí, Luis Suárez 7.0. Arsenal 1x0 no Wolfsburg. Acho que com isso a gente já passa, hein, velho. Tá, mas a gente vai ver. E a gente, Barcelona 1x0 no Ganetoba. Magrinho, sofrido. Atlético de Madrid 1x0 no Olympiacos. 4x0 PSG em cima do Sparta Praha. Fiorentina 4x2 em cima do Porto. Chelsea 3x0 no Groningen. Manchester City 3x1 Sevilha. 1x0 Benfica e PES. Liverpool 4x2 no Lyon. Bayern 2x0 no Credibet. Real Madrid 3x0 no Basel. Zenit 2x0 no Genk. Dinamo Kiev 4x1 em cima do Roma. Dresden 1x0 em cima do PSV. 0x0 Borussia. Mönchengladbach e Manchester. Juventus 1x0 em cima do Ninja Blitz. Isso aí. Vamos ver aí. Ah, mano, estamos classificados já. Faltam duas partidas só. É, estamos classificados, velho. Deixa eu ver, duas partidas, 7, 10. Ah, não dá tempo deles chegarem, né? Tá, a gente se classificou já. Não matematicamente, mas. Teoricamente, né? Aí, tabela dos outros grupos. Deixa eu ver o Real Madrid, velho. Ah, tá se dando bem lá, né? 4 vitórias, 0 empate, 0 derrota. Beleza. Mas então é isso aí, galera. Espero que vocês tenham gostado. Não se esqueça de deixar seu like favorito para ajudar. E conferir os canais parceiros na descrição, né? E é isso aí. Até o próximo vídeo. Valeu. Falou. Yeah.